Dados fornecidos por nossos amigos na Shield revelaram o local de um pelotão de elite da AIM. Temos uma oportunidade de acabar com eles antes que a AIM possa enviar o pelotão contra a Resistência. Esta é uma operação de ataque rápido. Acabem com os alvos e retornem o mais ilesos possível. Insetos! Uma equipe de elite da AIM está por perto e em alerta, atualizando seu monitor. Todos os membros da equipe de elite devem ser derrotados. Um dos seus agentes foi abatido. Excelente. Outro agente abatido. Pausa! Outro inimigo derrotado. A equipe não é mais uma ameaça. Aparentemente, esse foi o último. Bom trabalho, Avengers. Com essa vitória, vocês enfraqueceram a AIM e deram uma vantagem para a Resistência. Continuem assim.